Estamos aqui no Alto da Alegria, em Barbalha. Estamos aqui no ponto mais alto da cidade. E aqui é o local da estátua de Santo Antônio, onde vai ser construída, né? Tá aqui a armação já da estátua. Provavelmente vai ser colocada ali em cima, aquela parte mais alta. E tá ali já a cabeça da estátua. Enfim, pessoal, estão aqui já chegando para ver o local da construção, visitar. Vamos chegar aqui mais perto. Tá aí a cabeça da estátua do Santo Antônio. Aqui a armação. Certamente aqui vai ser algum enfeite. Ali as mãos. Deve ser as mãos, né? Enfim, tá aqui. É isso aí. Como eu disse, provavelmente a estátua vai ficar ali em cima, que vai ficar direcionada aqui à cidade que fica aqui embaixo, logo abaixo. Tem aqui outras partes, né? O pessoal ainda está modelando aqui o rosto da imagem, né? Aliás, da estátua. Não sei como que vai colocar a parte ali em cima, e muito menos como é que vai colocar ali, mas enfim. Tá aqui a outra parte aqui. Aqui deve ser outras partes aqui da estátua, né? Então é isso aí, galera. Vocês acabaram de ver aqui o início da construção da estátua de Santo Antônio aqui em Barbalha, no Ceará. Né? Daqui uns dias já vai estar mais acabada a imagem. A gente vem aqui mostrar para vocês. Valeu, forte abraço.